amigos do Facebook, do Marketplace ou da OLX que viu esse aparelho aí. Realmente estou vendendo ele aí. E é o seguinte, é um aparelho revisado, né? Está totalmente revisado o aparelho aí, funcionando aí perfeitamente. O aparelho, quando peguei, não funcionava aqui o potenciômetro, botão de volume, mecanismo de CD fora de posição. Revisei e está pegando totalmente direitinho. Vou mostrar aí para vocês aí no vídeo aí ele funcionando. É um aparelho aí para quem quer comprar, quem entende bem do aparelho, quem conhece, para aquele macho bola roxa. E não para essa geração topetinho aí de TikTok ou esses franguinhos projeto de homem, não, gente. Isso aqui é aparelho para macho bola roxa aí. Se for topetinho, geração TikTok, sai fora aí, né? Que já vem perguntar. Pega Bluetooth, pega pendrive. Ai, gente, pelo amor de Deus, né? Um aparelho foi fabricado aí há 20 anos atrás. Você acha que nessa época aí já tinha essas coisas? Claro que não. Isso aqui é para quem conhece. E o valor aí, R$250 aí, para você pagar aí, folha em cima de folha aí no cascalho. Pode mandar que você leva aí o aparelho. E não vem aqui desmerecer aí o valor do aparelho ou queimar minha vena. Sai fora, orelha seca aqui eu dispenso. Se for comprar mesmo aí, chama aí, mande mensagem se você quer comprar, viu? Se for curioso, cai fora também. Não quero saber desses curiosos. Orelha seca aqui em vir encher o saco, não. Já dispenso na hora aí. Um aparelho aí quer comprar. Só compra aí se couber no seu bolso. Se não couber no seu bolso, procure outro lugar aí para comprar que venda barato. Que aqui é totalmente conservado o aparelho e realmente revisado, funcionando perfeito aí. E tem um valor merecido aí, ó. Muito bom aí, ó. Porque vem muitas orelhas secas, vem desmerecer, que já tá caro, vale 100, vale 50. Se vier aqui com essa gracinha, já dou um bloco, manda se catar. Tem uns orelhas secas chato, que realmente, gente, não tem que pegar, dizer quanto vale. Quem diz quanto vale sou eu, né? Não é ninguém que vem comprar. É a mesma coisa que eu vi um aparelho desse aí num anúncio assim, tipo, tá vendendo por R$2.000, eu posso achar caro, mas não vou chegar lá desmerecer o cara, não, só vale 100, não. Se para ele vale 2.000, tá certo, ele sabe o valor que tem aí, sabe que tem nas mãos, né? Porque tem tá, um pode vender assim, que tem um aparelho desse aí que vai vender por R$50, funcionando tudo, mas tá vendendo, não sabe o que tem nas mãos ali. É vender de graça aí por qualquer valor. Aqui não, ó, tá tudo pegando bem, revisado. Você quer comprar aí, ó, só chamar aí e vir buscar aqui o aparelho. Vou mostrar ele agora funcionando para vocês. Olha aí, amigos, funcionando o CD. Tá maravilha, sensacional esse aparelho, ó. Vai com o controle remoto, não é original, mas é um controle que vai funcionar no aparelho. Gira a gaveta normal, tá funcionando perfeito. Tá sensacional aqui. Vou aqui selecionar aqui um CD para vocês aí para ele tocar, ó. Aperta aqui CD1 que ele vai começar a tocar. Olha aí, vamos aqui ouvir o aparelho aqui. Vamos aumentar mais aqui. É um CD de Roberto Carlos. CD de Roberto Carlos é os volumes muito baixos, tem que aumentar pra caramba. Sai da realidade, eu posso ter em cada meia hora um sonho a cores pra viver. Olha aí, tá tocando bem. Imaginação e confusão. Uma delas diz te quero sim. Vamos baixar aqui pra falar. Como eu vinha falando, o visor dele tá fraco. E só no escuro você vê ali piscando bem fracamente, tá recebendo atenção bem fraca ali, né? Se caso ali quiser mandar algum técnico resolver, gente, é coisa simples aí, dinheiro de empenho, não vai cobrar toda a coisa, todo o dinheiro do mundo, né? Está aí. Quem é assim, uma pessoa que quer um aparelho só pra tocar, tá funcionando, tá tocando, pra mim o que importa, né? Tem gente que não importa, tem uns, não, porque eu não quero não isso aí, porque eu tenho uns meu aparelho aqui, quero tudo original, porque o meu aqui não pega nem poeira, coisa e tal. É porque tem uns caras aí, né, que é muito frescura, mimimi, não me toque. O cara, não, porque não tem nem as caixas original, não tem um controle original, a visão não tá ligada. Ó, meu amigo, se você quer o aparelho ali, tudo bem, né? Mas tem uns aí que se funcionar tá tudo bem. Não, porque não sei o que, é tanto mimimi.
Aí você quer o aparelho original? Ó, tem aqui, ó. Tem isso aí, ó. Tá funcionando aí, ó. Todo original, caixa, controle. Aí perguntou quanto é? 800 reais. Vixe Maria, meu amigo, você tá doido, né? Já bota um preço aí pra mostrar mesmo, ó. Se você quer todo original, tá aí, meu filho. Você acha que vai comprar por 100 reais? É isso aí, ó. Que eu tenho aí. Tem controle, tem o CD funcionando tudo, fita, rádio, caixa original. Mas isso aí não vou vender não. Vem botando 1000 reais aí. Falei, ó, quer isso aí, ó, 800, toma aí. Falou, não, vixe Maria, você tá doido, meu amigo? Ah, o cara tava exigindo tudo aí, caixa, funcionando CD, controle, não sei o que, quer tudo bonitinho, gostosinho, então vai na loja, meu amigo, compra um novo. Aí tá aí, pra quem quer um aparelho funcionando, se eu quero um negócio aí, pode tá tocando, tá funcionando CD, funciona a rádio, gente, botou aí, vai tocar. Ó, ainda mais pessoal, esse preço aí, dou de brinde aí, ó, esse DVD aí, tem um DVD aí, vai de brinde aí, o DVD tá sem o controle, gente, mas tá funcionando aí, não tem controle, você bota aí na TV aí para escutar o MP3 no som mesmo, eu dou ele de brinde pra você. Não, para isso aí não vale muito não, gente, isso aí é uns 30 reais, aí no máximo 50 aí, como eu não quero ficar com ele aqui acumulado, eu vou dar ele pra quem comprar esse aparelho, e tem mais, ó, dou mais ainda, 150 CD pra você também ouvir no aparelho aí, ó, tem tudo que você quiser aí, Roberto Carlos, tem Zezé de Camargo Luciano, Leonardo, tem Chitão Chororó, tem forró aí, tem Luiz Gonzaga, Jorge Altinho, quem quiser aí, tem pra você aí ouvir no som também. Vai ser esse valor aí, você comprou o som, eu dou aí o CD, dou o DVD pra você, leva controle remoto, só botar nota em cima de nota aí, que você leva ele aí. Só chame aí mesmo se você tá afim de comprar. Não faça que nem uns orelha seca aí não, que pega lá, chama no anúncio, não fala nada, né? Que eu vou dizer, uns orelha seca aí não tá afim de comprar, só uns curiosos mesmo. Aí eu já mando descatar, ó meu filho, ó, se você quer comprar, diga logo. Se não quer ficar aí de mimimi, enrolação, só chama e não fala nada, não quer comprar, nem chama, não incomoda, né? Não sei pra que esse orelha seca vem incomodar se não tá afim de comprar. Porque quando eu quero comprar alguma coisa no Facebook, eu só vou chamar se eu quiser comprar mesmo. Aí quando eu comprei aí umas caixas de som aí, da outra vez aí, comprei aí uma TV, né? Eu chamo de casa se eu tô afim de comprar mesmo. Vou chamar, quantas caixas tem, qual a potência, tá funcionando isso, tá funcionando aquilo, pega pendrive, ó, se já começa a perguntar, se pega pendrive, ó, já saia fora. Esse camarada não tá querendo nada com nada. Porque é um aparelho antigo de 20 anos, gente, isso aí não existia pendrive na época aí pra tocar ali e sair funcionando coisinha e tal, não. Era CD na época aí, a moda aí, e nada de pendrive. Se quiser ouvir pendrive Bluetooth, tem um aparelho que você compra aí na Shopee aí, 60 reais, no máximo 100, coloca aí, vai funcionar melhor do que um aparelho original. Tem aqui, ó, antena de rádio também, da FM, que eu coloco aqui para funcionar. Vou botar a antena aqui, pessoal, vou botar a antena aí, dar uma pausa aqui no CD, mostrar a rádio agora. Deixa eu testar aqui no rádio. Se você ouvir esse barulho aí do mecanismo de CD, ó, é um barulho mais gostoso que tem. Quer dizer que está funcionando bem o aparelho. Se você ligou na tomada e faz esse barulho, o aparelho tá legal. O ruim é quando você liga na tomada e não faz esse barulho do mecanismo de CD. Se não fizer esse barulho da mecânica, cara, ó, tem BO. Vamos aqui funcionar no rádio. Aí, ó. Olha aí, gente, que aparelho bonito. Tem um motor V-Mater aí, ó, ponteiro aí. Deixa eu botar essa antena aqui em cima. Tem esse ponteirinho aí, ó. Se baixa o volume ele mexe. Aí muitos vão perguntar, como eu saber como é que tá o volume? Ó, o ponteiro aqui mostra aqui se tá o volume baixo. Se vai baixando, vai diminuindo assim, o ponteiro vai descendo. Se aumenta, ele vai subindo, ó. Pode ver. Aí se volta ao normal, ele fica abaixo aqui, ó. O ponteiro toca de acordo com o ritmo da música, que é chamado sensor V-Mater, né? De acordo com o que gera ali o processador de áudio, né? Gera ali de áudio ali, ele manda aí pro V-Mater aí que vai mexer o ponteiro aí. Pronto, isso aí já sabe, ó. Para saber as funções, ó, CD, rádio, ó, tem uns botões aqui, ó.
Esses botões aqui acendem, ó, série rádio, acende rádio. Se quer ir para auxiliar, ele vai acender aqui na auxiliar, olha aqui. Se quer ir para fita, ele vai realmente aqui, olha aí, funciona no tape. E CD, aperta no CD, gente. E realmente quer desligar aqui, desliga aqui, pronto. Aí ó, vou ligar, ligando aqui no rádio, olha aí, vai funcionar, tá funcionando perfeito, gente. Isso aí só o visor que realmente está fraco. O visor tá fraco, mas fora isso aí, gente, o aparelho tá funcionando perfeito aí. Porque o Moreira Seco falou aí, viu o aparelho, tá com vários defeitos aí, meu amigo, que vários defeitos. Ele só tá com o visor fraco. Olha os vários defeitos aí, me diga aí. Que tá funcionando CD, funciona a rádio, funciona a fita. O cara vem falar que tá com uns vários defeitos. Ô, orelha seca, desgraçado. Ô, orelha seca, você tá sem noção, tá bêbado ou o que? Realmente só não tá acendendo o visor, tá fraco. Como falei, o conector ali na fonte, né, que conecta o flat, tá com uma certa oxidação, que é aparelho muito tempo. Alguém que já possui esse aparelho aqui, realmente talvez ali não usar muito, oxida e tá isso aí, aparelho parado e dá defeito. Mas peguei, ó, deixei limpinho, tá muito bem conservado, gente, ó, muito bem conservado pra caramba, gente. Um aparelho desse aqui, ó, um aparelho que você for comprar por aí, vai tá tão feio que parece que tá no lixo. Parece que foi achado numa lata de lixo. Porque tem gente que tem um aparelho de som, parece que o aparelho tá dentro de uma lata de lixo. Tão acabado. Isso aqui tá muito conservado, pessoal. Muito conservado, vale a pena. Vai ser um dinheiro bem pago. O outro que tinha aí, que era o 505, vendi pra uma mulher lá em Bezerros. Chegou aqui, botou a folha em cima de folha aqui, dinheiro em cima do dinheiro e levou. Calma aí, senhora, leva, tá funcionando legal. O outro tava funcionando até o visor. E primeiro ela se interessou por isso aí, né? Mas eu ofereci pra ela, ó, tem esse outro aqui, tá funcionando até o visor também. Esse outro aí, o outro eu vendi por 300 reais. Tá funcionando ali o visor. Aí começar aí, por isso não tá funcionando o visor, vende por 200 reais aí, gente, ó. Por 200 reais você não vai comprar nem umas caixas que são no Mercado Livre, gente. Aliás, vai pagar mal o frete, nem um frete consegue pagar por 200 reais. Que um aparelho desse funcionando 100% no Mercado Livre, você vai pagar aí em torno de 400, 500 reais. Fora o frete que não é barato, o frete aí em torno de 300 reais, 400, pessoal, é aqui para Pernambuco, interior aí, 300, 400 reais o frete aí, caro, absurdo, né? Porque é um aparelho aí de som que você vai colocar na caixa, embalar, é pesado aí, realmente o frete é bem absurdo mesmo aí, né? Que antes era bom ali, quando eu comprei um aparelho que eu tenho aqui, que eu mostro o vídeo no meu outro canal, eu paguei 140 do frete, né? Que eu peguei, coloquei aí numa caixa o aparelho, né? O vendedor lá colocou uma caixa com os aparelhos, depois mandou as caixas em outra caixa separada, ali embalou bem e enviou, né? O total aparelho aí ficou por 600 reais, né? Ficaria por 540 se fosse sem frete, mas deu o frete aí e enviou, porque ele fez um jeito ali do frete ficar mais barato, senão ia pagar aí, gente, uns 300 reais só de frete. Mas aí mandou legal e tem isso aí, ó, tá à venda, muito conservado. Pra quem conhece a qualidade do aparelho pode levar. E repetir, não é um aparelho que vai pegar pendrive e nem Bluetooth. Repito, é um aparelho antigo, gente, antigo, de 2001 a fabricação dele, tá? 2001 por acaso aí existia pendrive, ou smartphone, ou esse negócio Bluetooth. Não existia não, pessoal, não existia nem celular moderno aí, tinha infravermelho, veio surgir aí em 2005 por aí, veio surgir esse tipo de celular. Na época o maior hype era o CD, quem tinha um CD ali era o fodão, era o ricaço ali, som funcionando CD, funcionando ali a fita, funcionando a rádio. Nossa, quem tinha um som desse aí e chegava numa casa ali era ricaço pra caramba. Na época aí que vendia esse som aí nas lojas, gente, o valor disso aqui era 800, 900 reais, gente. Na época esse som aí era muito caríssimo. Se for atualizar nos dinheiros de hoje, né, com o salário mínimo mais alto, fica aí em torno de 5, 6 mil reais. Na época ali, 2001, o preço dele aí por 800, 900 reais, o salário era 180 reais. É um salário bem baixo, 180, tava entre 150, passou para 180, né? Era esse valor aí, pessoal, muito baixo. E realmente, é muito barato, 800, você olhando assim, era barato demais, não era dinheiro não, 800. Mas há 20 anos atrás, gente, 50 era um dinheirão. Você fazia uma grande compra no supermercado, enchia um carrinho com 50 reais. Você podia lá, trazia o carrinho cheio no supermercado. Hoje em dia, com 50 reais, você não traz nenhum kit de carne.
quanto mais encher um carro. Então, tá aí a venda o aparelho. Não vem oferecer menor valor aí, dou 100, dou 50, não tô passando fome, nem pedindo esmola e nem fazendo doação no aparelho. Se fosse fazer doação, fazia aí, mas tô vendendo ele aí, que realmente aí é o dinheiro aí que vale, que custou tempo aí de eu fazer a limpeza do aparelho, deixar limpinho, fazer manutenção, fazer funcionar tudo. Isso aí custa trabalho, gente, custa trabalho. Vendi outros aparelhos aí também. Esse é o terceiro aparelho que eu tô vendendo, já vendi 2 e realmente outros que eu vendi ali, fiquei aí quase o dia todo, gente. Virei até 2 horas da manhã montando o aparelho, fazendo limpeza, deixando funcionando, gente. É trabalhoso. Aí vem uma orelha seca aí, dou 100 reais, ó. Pega esses 100 reais e enfia lá no seu final das tripas, né? Dá vontade de dizer isso aí. Bota nas costas, desça com esses 100 reais, o primeiro buraco que achar, enfia ele. Porque eu vou dizer, uns caras chatos aí que iam oferecer, vem desmerecer. E eu falo ali no anúncio, ó, só chama se tiver a fim de comprar. Mas tem cara que não tá nem a fim de comprar. Vem aqui para desmerecer o que você tá vendendo. Só vai 100, só vai 50. Pega e enfia no final das suas tripas esses 50, 100 reais. Tem que ser assim mesmo. Uns caras falam, nossa, você é grosso, tem que ser grosso assim mesmo. Com esse pessoal aí, orelha seca, aí mais grosso que cano de passar tolete. O pessoal vem aqui desmerecer. Se for uma coisa sua, você quer que desmereça, tem uma TV aí 40 polegadas, chegar a vender por 100, você vai gostar? Não vai. Isso aí pra quem tá aí querendo aí a fim de se mudar, que vai viajar e dá as coisas de graça. Já vi muito aí pessoal que vai se mudar tipo, lá pro São Paulo, entrega um aparelho desse aí a 50 reais, uma TV por 100, o ventilador por 30 reais, sai dando por qualquer valor, porque o cara quer se mudar, quer se livrar daquilo ali pra se mudar, não gastar com mudança. Vai com antena, vai com controle remoto, que as caixas, tem caixa também, que as caixas eu vendo separado aqui, quem quiser só as caixas aí, né? Aí eu vendo só as caixas. Quer o aparelho junto também, 300 reais junto com as caixas aí, controle, vai também um DVD, vai também um CD, tudo completo aí. Então aproveite, galera, tá muito barato aí. Vou botar aqui pro CD para vocês ouvirem. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber se foi mesmo você que mandou me avisar. Eu preciso partir. Sei que não vou resistir esta solidão do amor para o meu coração. Pra você aí, ó, tá aí, ó, tocando CD. Pra você que gosta de CD, vale a pena você comprar. Tá funcionando muito bem, sem falha, sem pular o CD, sem esse negócio de não reconhecer. Botou ali, vai tocar o CD. Se caso aí você apertar uma tecla aqui não falha, porque tá parado alguns dias, mas quando você vai usando de acordo com o funcionamento, vai voltando tudo ao normal aqui. Porque é falta de uso, gente. Tem hora que você vai apertar uma tecla aqui, vai falhar de abrir o CD ou aqui pra girar, mas não é porque o aparelho tá ruim, porque está sem uso. Mas se você for usando, vai normalizar tudo aqui. O tom de volume aqui funcionando também, ó. Eu preciso saber. Funcionando normal, mas de acordo que você for usar aí, vai se normalizar tudo aí, ó. Quer que funcione o CD, pode comprar que garanta aí, vai levar um aparelho bom de qualidade aí. Mas se você é da galera aí, geração TikTok aí, nem queira, viu? Essa geração TikTok só quer negócio Bluetooth, pendrive, não rola isso aqui não. Só se você comprar, como eu falei, um aparelhinho, se conecta na entrada auxiliar do aparelho, você vai ouvir perfeitamente aí, Bluetooth, pendrive, o que quiser aí, vai ouvir aí por esse aparelho aí. No máximo 100 reais aí no site como o AliExpress aí. É muito barato, vale a pena. Pra quem gosta, eu não gosto de sair, negócio meu é ouvir CD aqui, botar um CDzão aqui pra tocar e curtir uma boa música aí. Mas eu não gosto de esse negócio aí, é pendrive, é Bluetooth, coisa e tal. O negócio aqui, ó, ouvir um CD aqui, ó, Gargantas de Ouro. Eu toquei ele aqui agora há pouco. Mas eu não gosto desse negócio aí de pendrive. Tem um som aqui que pega pendrive, mas só uso pra fazer uns testes aí, né, pra gravar um CD e coisa e tal, mas não sou muito fã não, gente. Sou mais fã de CD, é uma coisa mais gostosa, prazerosa de ouvir. Se você é desse também, ó, leva o aparelho aí, que eu vou mostrar pra vocês agora com todos os detalhes na traseira. Bem, amigos, tá aqui, ó, a traseira do aparelho. Vocês podem ver aqui, ó, tem as entradas da caixa, conecta aqui, ó, 6 ohms.
de 6 ohms acima, positivo, negativo, negativo, positivo. É só travar os fios aqui. Aqui está a conexão para entrada auxiliar. Você vai conectar aqui, sei lá, um cabo de celular, DVD ou algum aparelho de Bluetooth, de pendrive. Você vai conectar aqui, né? Aqui onde está isso aqui é a conexão de antena FM. Mostrar aqui, ó, você tira aqui esse cabo da antena aqui. Aqui, ó, conecta aqui atrás, antena FM. E aqui nesse outro ponto aqui, ó, você conecta o cabo da tomada. O cabo aqui é daqueles que desconecta aqui, seletor de voltagem. Vou mostrar aqui pra você como é o cabo. Aqui eu pego o cabo, ó, conecta aqui, você liga o aparelho. Porque isso aqui é muito prático, que é muito melhor do que aqueles aparelhos que ficam com fio pendurado. Você vai carregar, fica pendurando aquele fio. Esse aqui, se for tirar para limpar da estante ou transportá-lo, desconecta aqui, ó, sensacional. Vai poder ouvir aqui o aparelho, levar para onde quiser, que é chato demais, é uma coisa que eu não gosto. Vai limpar o aparelho assim, tá aquele fio pendurado. E é isso aí, gente, ó. Pode ver aqui a traseira, modelo aí FWC 507, 110, 220, 100 watts de consumo. Aí está o aparelho, mostrando toda a traseira dele aí. Está muito novo, gente, muito bem conservado, ó. A tampa aqui em cima, lateral, assim, ó, dessas condições aí você não vai encontrar em lugar nenhum, galera. Muitos aparelhos você pega aí, parece que estava enterrado dentro do lixo, muita sujeira. Duzentão aí, leva de graça um DVD, 150 CDs. Muito bom, gente. Isso aqui é antena FM, que esse fio aqui tem 2 metros. Tem 2 metros de fio. Se você quiser ouvir aí um rádio na FM, você pendura essa antena aí no lugar mais alto aí da sua parede e vai ouvir rádio. Isso aqui é um aparelho muito potente aí, ó. Vale cada centavo que você pagar, amigos. Então falei, ó, o link eu vou deixar na descrição do vídeo aí para você comprar pelo Marketplace do Facebook ou na OLX aqui, ó, para você vir retirar. Para você vir pegar aqui na minha casa, testar e você leva, viu? Tem essa aí, leva aqui tal canto, na rodoviária, não sei aonde. Não, não levo não. Tem que vir buscar aqui, se quiser comprar. Se vier mais alguma dizer, ó, para levar, não levo na rodoviária, lugar nenhum, nem na esquina da minha casa eu levo. Porque teve um aqui, ó, dá pra você vir pegar aqui e trazer até a rodoviária, só de dizer, não, amigo. Se você quiser comprar ele, vem buscar aqui na minha casa, não leva pra lugar nenhum. Nem na esquina aqui, se dizer, ó, leva aqui na esquina, não levo não. Tem que buscar aqui. Vim aqui no morro, não tem sarna na minha casa, vem aqui, desce, leva embora. Passa o dinheiro, o cascalho aí, pronto, é seu, tá ok, amigos?